Vamos usar a bombeira eletrônica. E adorar as propagandas. Aí lasca, né? Ao vivo é ao vivo, né? Camila Lima, Ana Paula, Ivete Lima, é isso? Ivete Lima, Ludi, acho que é. Vai usar bombeira eletrônica, né? Vamos lá, meu zabumbeiro, de novo. É isso aí, galera. Boa noite a todos. E nem diz o netinho aí, né? Sextou, né? Sextou e nós estamos fazendo zoada. Obrigado, Ana Paula. Obrigado, viu? Lia Souza, é isso? É. We'll be right back.
comentário aqui, tocar um forró aqui que eu fiz pro meu pai. Em homenagem ao meu pai e ao meu avô Paulão, né? Todos de São Paulo. Né? É. Paião do Paulão. Esse dá certo tocar aqui no short mesmo. Thank you.
carro de festa. É de minha autoria. Fala, Ricardo Braíra, rapaz. Eita, caba bom, vem de pera, não? Valeu, meu amigo. Mas a bombeira eletrônica já deve estar pra parar, não? Aí, isso. Usar bombeira eletrônica, velho. Você não ia acompanhar de uma propaganda. Meu amigo Alisson, rapaz. Alisson Gomes. Show. Fazenda Mac tá aí também. Tava dizendo aqui que o vídeo lá do Réveillon ainda tá rondando aí no meio do mundo ainda. O vídeo rendeu, viu? Vou tocar um forrozinho aqui mais apressado para nós ver como é que fica, né? Vou achar aqui, viu? Usar bombeira eletrônica aqui, peraí. Ao vivo, é ao vivo, é ao vivo, é ao vivo, é ao vivo, né? Primeiro tem uma propaganda, né? Olha lá, escreva. É assim mesmo. Poxa vida, essa propaganda de laço, né? Vai dar certo. Ah, vou tocar o do Alisson. Você, ó. Chegou mais aí. Maria Mendes. Ô, boa noite. Amigo Alisson, baixa assim, ó. Thank you.
galera aí na Fazenda Mac. Show demais tocar pra vocês. Bom demais, velho. É, Márcia Cristina. Boa noite, Márcia. E amanhã tem Lagos Casa de Forró. Eita, toda a galera, toda a banda. Vai ser aquele forrozão. Aqui, pegar os almoveiros de novo, né? Tocar um forró aqui mais apressado um pouquinho. Tocar um baião. E é bom. Aí, bicho. Thank you.
doido. Todo alto montador. Tu é o cara, nem de pau, né, não? Valeu, filho. Tamo junto. É Samila Martins Pedrosa. Show, boa noite. Eita, forrozão, vem me gostar ainda, velho. Experimente Ultra Coreca com bico de precisão que proporciona a fixação mais forte e bloqueio superior de 5 vezes. We'll be right back.
final, Zabombeiro. Eita, rapaz, boa noite, galera. Fique com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Valeu, Leandro Gomes. Show!